Ligar ele. Cada 10 segundos aqui. E tá fazendo um barulho estranho. Esse barulho geralmente é 90% é magnetron. Mas pode também o diodo de alta dar problema, causar esse barulho. O capacitor geralmente quando dá problema ele queima o fusível. Então, se não for magnetron, a gente faz um teste no diodo. E se não for nem magnetron nem diodo, é o transformador. Então vamos abrir pra gente ver o que a gente encontra aí. Aqui, ó. Nos dois polos aqui, ele tem que dar continuidade, que é os filamentos dele. Tá certo? Agora, desses polos pra cá não pode dar nada. Aí, ó. Magnetron em fuga.